Fala, Clocker! Fábio Lutke para mais uma batalha incrível aqui no YouTube. Hoje, dois modelos que, assim, eu gosto demais. Eu, sem dúvida, acho eles um dos mais bonitos aqui na Vix Clock. É até difícil escolher entre um e outro. Eu tenho meu gosto, mas eu acho que eu puxo mais para um lado de um aqui, mas é difícil. São muito bonitos esses dois modelos, um da Tecnos e outro da Magnum. Fique aí que daqui a pouco eu vou mais para perto. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo que a gente postar. É só clicar aqui, ó, se inscreve e bora pro vídeo. Olha só, vou chegar aqui mais perto. Os dois modelos, eles têm um estilo bem parecido de hoje, né? Ó, tá até de cabeça para baixo que deixa eu virar. Os dois são pulseira de borracha, caixa toda em aço inoxidável, fundo de rosca, a prova d'água. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Olha lá. Essa parte que tá pretinha por causa dessa proteção, né? Fica uma cola ali que marca essas letras. Mas esse aqui, ó, ele é a prova d'água 5 ATM, né? 50 metros. E esse daqui, ele é a prova d'água fundo de rosca 10 ATM. Então já tem essa diferença, né? Um é 5 ATM, o outro é 10 ATM. Todas as especificações desses relógios que a gente mostra aqui estão aqui na descrição, né? Tem um link. Você pode conferir tudinho, tamanho, especificação do modelo, tudo certinho nesse link lá embaixo, né? Aqui, ó, você também vê, você consegue já observar que esse da Magnum tem esses detalhes aqui, ó. Dá um diferencial na caixa dele, ela é mais trabalhada. Esse daqui é muito bonito também, só que ele não tem esses detalhes igual esse daqui tem. O da Tecnos, você já consegue ver também que ele tem taquímetro. E esse daqui não tem, só que você consegue ver esse diferencial aqui, ó. Ele tem um mostrador interno que você pode ajustar do jeito que você quiser. Isso aqui é mais usual quando você quer marcar dois horários, né? Você consegue seguir tanto esse horário interno como também o de fora, que você já tá acostumado. E aqui também tem como se fosse uma bússola para você se orientar. Você consegue fixar o norte, né? Você consegue ver para que lado estão todas as direções. Esse daqui tem taquímetro, como eu já disse. Esse daqui, da Magnum, é o modelo cronógrafo. Deixa eu colocar ele para rodar aqui, ó. O cronógrafo é naquele ponteiro lá de dentro. Olha aquilo. Tá vendo? Tá rodando agora, eu vou resetar ele. Ele tem calendário, tem marcação aqui em 24 horas e também tem a outra marcação em minutos do cronógrafo. Agora deixa eu colocar esse aqui, que eu vou mostrar mais de perto esse da Tecnos, que ele é digital e analógico. A parte digital dele tem essa parte negativa, fundo negativo, né? Olha aqui, muito bonito aqui, ó. Aqui você consegue ajustar o ponteiro, aí aqui você consegue mexer em toda essa parte. Deixa eu colocar na posição. Na câmera dá a impressão que ele é ruim de ver, mas aqui olhando por fora da câmera, ele é muito bom de enxergar esses números, não atrapalha. Ó, fica mais ou menos assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo uma posição. Essa posição aqui tá boa. Ó, aqui eu vou mexendo nas funções dele, tá vendo? Ali eu consigo ver dia da semana. Tá marcando aqui, ele tá mostrando o tempo 2, né? Ele tem timer 1 e timer 2. Botão aqui deve ser de alguma outra função. Tô descobrindo aqui agora, tá? Quais as funções dele. É porque não, aqui eu tava ativado o timer 2 pra mudar o time. Quando eu aperto aqui ele aparece o timer 2. Aí eu consigo mudar pro timer 1. Mas aqui eu vou mudando as funções. É o alarme dele. Ele tem alarme, esse relógio. Aqui tem o cronômetro dele, né? Deixa eu ver qual que ativa o cronômetro. Aqui, ó, ativei o cronômetro dele. Que é bem semelhante ao cronógrafo, né? O cronógrafo nada mais é do que um cronômetro. Aí eu posso mudar aqui, ó. Voltou, tá vendo? Aí eu tenho alarme, cronômetro. Olha só, aqui você tem esse contador regressivo, né? Eu posso parar aqui. Aí posso mudar. Enfim, ele tem um monte de função. Se você quiser saber tudo certinho as funções dele, coloque aqui embaixo nos comentários que eu preparo um review completo sobre ele, sobre essa máquina. Mas ó, basicamente é essa a diferença entre os dois. Vou colocar eles no pulso agora pra você dar uma olhada como é que fica. São relógios assim pra você usar o tempo todo e que chamam muita atenção. São relógios muito bonitos, olha aqui. E é confortável, né? Como é pulseira de borracha, ele é muito confortável. Ah tá, quase esqueci de falar. Ele tem... Não sei se eu vou conseguir mostrar na câmera, mas você aperta esse botão aqui, ele ilumina aqui, né? Ele é retroiluminado, então você consegue aí no escuro apertar e conseguir ver a hora. Deixa eu ver se aqui... Ah, aqui acho que fica melhor pra mostrar. Na câmera é meio ruim de mostrar. Olha lá, tá vendo? Enfim, ele tem essa parte de iluminação. Aqui, esse da Magnum, ele tem esse ponteiro e os marcadores fosforescentes, né? Eles brilham no escuro após um tempo recebendo luz. Inclusive, se você não sabe como funciona, eu vou deixar um cardzinho aqui pra você dar uma olhada. Olha como é que ele fica no braço. Top demais esse vídeo. Coloca aqui embaixo nos comentários qual você mais gostou, qual vai ganhar essa batalha. O Magnum ou o Tecnos? Quero ver qual marca que vai ganhar. Coloca aqui, vamos ver quem vai ser, vai receber mais votos. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir. É muito importante pra gente saber se vocês estão gostando dos vídeos que a gente está produzindo. E também, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo quando a gente postar. Até o próximo, até mais, tchau, tchau.